Eles estavam trocando com a polícia, eu peguei e assaltei eles no meio da ação deles com a polícia. Assaltei eles. Eu assalto. Caralho. Eu peguei e matei eles tudo. Uhum. E aí, nós vamos trocar de faca ou vamos ficar na mesma ainda? Tem que falar com todo mundo, né? Pra nós trocar. Tá ligado? Assalto, paizão. Vai, levanta a mão.